Eu vou pintar aqui um cenário de quanto custa ser solteiro. Muitos têm valores de 5 mil, outros 8 mil, outros 10 mil, e outros é que falam que são minimalistas, que com 2 mil, <laughs> 2 mil, consegue se dar bem. Cara, não é bem assim, não. Eu acho que as pessoas estão subestimando bastante, as pessoas que chutam para baixo estão subestimando os imprevistos. Inclusive, acham que coisas como plano de saúde, rotina de cuidados, como treino, uma academia legal e tudo mais, são coisas de luxo. Não são. São coisas que vão ser o motor da sua saúde e de prevenção de problemas na sua vida. Então, tirando essas coisas, é fácil colocar como 1.200 e 2.000 e tal. Mas e é quando você coloca isso no valor de seu custo de vida? Coisas que, no Brasil, não deveriam ser luxo, mas que, na verdade, são. Então, assim, homem solteiro em uma cidade grande como Rio de Janeiro, São Paulo, BH, Sudeste de modo geral, quanto ele custa para ficar só e bem? Não estou dizendo aquele cara que tem que viver no aperto, que se compra uma pizza no fim de semana, começa a fazer conta. Não, não é esse cara. Eu estou falando do cara que ele ainda sobra algum para caso ele queira investir em algum lugar, colocar, poupar aquele. 20% ou 15% sagrado que o cara tem que tirar religiosamente para colocar num investimento de longo prazo, para talvez inclusive começar a viver de renda num futuro ali de média a longo prazo. Quanto esse cara tem que ganhar para essa realidade acontecer? No fim das contas, quanto custa ser solteiro no Brasil? Um homem que está buscando morar sozinho, ainda sem casa própria. Vamos colocar esse cenário ainda, tá? que a maioria é esmagadora da população, né, que se não herdou casa ou quer sair da casa dos pais ter a sua independência, dificilmente em meia em poucos anos ele vai conseguir quitar ali a sua casa própria e tudo mais. Então vai acabar tendo que viver ou de um financiamento ou de um aluguel. Vamos colocar aqui aluguel 1.500 luz para um cara solteiro 200 200 levando em conta talvez um ar condicionado porque né passar calor não é qualidade de vida nenhuma, né? Então, 200 com ar-condicionado, ligando ali de noite de vez em quando, uma noite de verão e tudo mais. Uh, água, colocar em média 40, vamos colocar 40. Máquinas de lavar, chuveiro, ele ali sozinho, né? Mas o que? Internet, essencial, né? Internet, muitos trabalham pela internet hoje, inclusive, né? Vamos colocar aí 100. 100 de internet, valor por baixo. Algumas são 120, vamos lá. Gás. Vamos colocar aí que ele uh, gaste 35 de gás mensal. Vou colocar aqui que, de repente, um gás para um solteiro dure três meses. 30 reais por mês. Que, no total, dá 3 meses e 90. De repente, dá para comprar já um botijão de gás aí para manter na sua casa, irmão. Telefone. Um plano controle, de repente, sei lá, 50 reais. Talvez. O cara gastar, não ficar no aperto, achar que tem que ficar recarregando caso gaste mais. Enfim. Cara, mercado é complicado, varia bastante de região, mas eu vou dizer que em grandes cidades e centros urbanos você solteiro de 600 a 700, hein? 600 a 700. Isso dizendo alguém que tem uma folga também para comprar uma ou outra coisa que não seja apenas estritamente aquela dieta de frango e ovo. talvez vezes compra alguma coisa a mais, alguma coisa que ele queria incrementar na dieta e tudo mais. Enfim, de repente aquele dia do lixo, ele quer comprar, de repente, uma pizza, um negócio aqui e ali, certo? Eu vou chutar para cima, tá? Porque a gente não pode subestimar a inflação brasileira, né? <laughs> um, beleza. Estamos completando aqui a nossa lista do homem básico. Academia. Não vou colocar suplemento, não, que suplemento é um extra aí que vai de cada um. De repente, uma boa dieta já compensa um não suplemento, tá? Academia. Academia de bairro, tá? De repente, tá entre 80 e 100 reais. Até essas academias de rede é 100 reais ali. Vou colocar 90 reais de academia. 90 reais de academia. Entre 70 e 100, bota aí um 90. Pelo academia que tem ar-condicionado, manutenção de aparelho, né? Não vai ficar malhando no verão com ventilador tufão na sua cara, né, irmão? Uh, eu não vou colocar transporte aqui, porque se o cara trabalha, né? Muito possivelmente já seja incluso dentro do trabalho dele, da CLT dele, né? Barbeiro, corte de homem, corte de homem é até 30 reais. Passou disso, é gourmet, hein? Barbeiro, 30 reais. Mas ele não vai uma vez por mês, né? Vamos colocar aí uma vez a cada 15 dias, que eu acho que é o que a maioria faz, né? Então, 60. 60. Agora vamos colocar um pouco de entretenimento. Vamos supor que você está em casa quer ver ali algum streaming e etc. Um Netflix, um Max, enfim, não quer se distrair. Tu vai ficar olhando para cima e para o teto, né? Tem a internet, mas às vezes você quer uh, ver algo muito específico, se divertir. E aí, colocar aqui: streamings. Streamings. Levar uma ficante, curtir a noite, certo? Tem tá em média entre 20 reais a 30 reais no streaming, né? Vamos colocar aí 25 reais no streaming, a média aí, né? Um serviço assim natural, ele tá ótimo, né? Você botar dois de uma vez, três de uma vez. Se um tá com catálogo ruim, você vai para outro, né? Ricardo está gourmet já. Que isso, Cardoso? Gourmet? <laughs> Rapaziada, essa, essa lista aqui tá gourmet, cara. <laughs> E, bom, tem itens de farmácia, né? Às vezes você vai comprar um shampoo e tal. Vou botar farmácia aqui, mas é muito relativo. Farmácia e padaria. Enfim, vai comprar. O ponto compra de dois em dois dias, né? De repente. Vamos botar aqui padaria 30. Farmácia. É qualquer valor, tá? Um pouco por mês você gaste ali, 60 reais com desodorante. Enfim, qualquer coisa que você vai comprar. Chagou antibucal, tipo uma pasta, uma coisa, no total ali. Algum remédio, né? R$ em média. Olha aí. Vou Fazer uma soma aqui agora, ó. 1.500 mais 200 mais 40 mais 100 de internet mais 30 de gás mensal, certo? Mais 50 do telefone, alguma algum plano básico ali para manter chamada, falar na rua, tomar esporro do patrão, mais 700 do mercado. Mais 90 de academia, mais 60 do corte na régua, mais 25 do streaming, mais 60 de farmácia, né? Emergência sempre acontece, né? E mais 30 de uh, padaria. 2.880. Esse é o valor do homem solteiro com o básico, com esse básico aqui. O transporte eu não coloquei aqui porque vai entrar num lazer que é variável, né? Pega Uber. E claro, né? Se você trabalha, CLT, a pretensão é que a empresa dê um vale-transporte ou algo assim, né? Esse é o valor de viver solteiro quando você, inclusive, tá de aluguel ainda, tá? Senhor, daqui é um aluguel. Claro, menos, mais, pode colocar um condomínio de 200 reais aqui. Mas você vai ter que viver, vai ter que ir pra um barzinho de vez em quando. Colocando aqui o fator de que você ainda vai se divertir semanalmente, vamos colocar aqui então, se eu 500, 400, 350, 200 semanal, certo? 200 semanal para um cara se divertir. E tomar um chope, não pensar muito na conta certinha, 4.5, que é 4 semanas e meia, que dura um mês aí. 900 reais pro cara se divertir. Sem pensar muito em economizar tanto. Aquele Uber também, de ida e volta, às vezes acaba saindo, certo? Do valor. Ou o cara, às vezes, quer ficar em casa mesmo, mas vai pedir uma pizza, vai pedir ali um iFood, quer sair da dieta um pouco. 200 eu tô sendo gentil. Exatamente. Mas eu tô falando aqui um cara, né? Que tá começando a brincar. E de repente nem toda semana ele pode sair. Então, se o cara não sair uma semana, ele acumula pra próxima, né? E aí pode brincar mais com isso aí. Então, senhores. Dois, 900 reais. Eu vou, eu, vou, eu vou zerar em mil. Mil reais. mil reais. Mil reais. Mil reais. Mil reais. O cara já vai economizar em um hotel porque já tem a casa dele, né? Então, de repente, aquela amiga ali, aquela ficante fixa do cara. Então vamos lá. Mil reais. Mil reais. Mais 2.800. 3.880. 3.880. Então, um homem. Solteiro, ainda no aluguel, contas básicas e ainda se divertindo, 3.880. É um valor bom, senhores? É um valor bom, senhores? Eu acredito que sim. Realista. Não subestima a realidade, porque a gente sabe que coisas aumentam, que coisas diminuem. Aquele gasto extra surge, vai comprar de repente uma camisa ali extra que rasgou, não sei o quê. Ou que tá velha, vai trocar ali uma roupa de cama ali ou outra. Comprar uma camisa boa. Esse valor de 3.880 não vai ser o valor de salário dele completo, porque vai ter que sempre sobrar algum para ele estar tá investindo na aposentadoria dele de longo prazo. O investimento fixo, seja tesouro direto ou mais conservador, enfim. Para que ele vise no, no eu do futuro, para daqui a 5, 10, 15 anos, começar a tirar um extra de renda. Renda fixa, né, juros compostos de repente brincar no mercado de ações eu não sei mas ele tem que ter um extra sobrando a pessoa comentando aqui é isso sem carro né o cara vai ter que ter carro vai colocar uma parcela de um carro aqui mas o cara né o carro já vai ser um extra que ele vai comprar por ele mesmo né o cara não se ele trabalha numa empresa que já dá a ele vale transporte eu e e ele já incluiu na diversão dele o Uber já que de repente ele sai vai beber não vai poder todo dirigir então o carro vai, ia ser um, palia, um um extra que ele ia colocar aqui, porque sim. para posar, para aparecer, para pegar a garotinha. Agora, tu tem carro. Você estuda. Entende? Coloca a parcelagem de uma faculdade, de um curso extra. Então todo o dinheiro que sobrar a partir de então. É por isso que a gente coloca que o valor ali para começar a viver. Seria mais ou menos 5 mil numa grande cidade. Porque esses 1.200 que sobra. Você vai colocar. Parte disso no investimento fixo e parte disso na sua educação financeira, ou melhor dizendo, na sua educação de profissionalização, para fazer um curso, se profissionalizar, ganhar mais, entende? Então, os 5 mil estão para cima um pouco, usando a nossa conta aqui grosseira, de um homem que, com o que sobra, ele consegue brincar com investimentos e ao mesmo tempo jogar na sua educação e na sua constante evolução. Uma segunda faculdade, uma pós-graduação, parcela da moto, parcela do carro. É, parcela de carro é 400, 500, sei lá, a dívida do carro, né? Faculdade de repente aí é então no mês, 400 no mês. E aí vai brincando e vai vendo quando vê, opa, então. Mas é bom, senhor, ter esse valor em mente. Pra você mirar, inclusive, nos trabalhos que te remunerem nisso no futuro, né? De repente um bom concurso, um empreendimento. Porque se você tem um valor claro do que você quer chegar e só ficar focando no pior recorte social possível, que é o cara que vive só com 1.200, mas ainda é dependente da família, ou a casa tá por reformar, não consegue ter um extra para reformar o lugar, você acaba se acomodando. E aí você vai dar razão. Há alguns é, trad de conservas aí, né? Que diz o seguinte pra você: a ah, homem só dá jeito na vida depois que arranja uma mulher. Aí o cara começa a, ai meu Deus, tem que agora ter uma casa, ah, agora tem que pegar um carro, ah, tem que reformar, ah, tem que empregar melhor. Se o homem não consegue evoluir por si mesmo e focar no bom salário sozinho, ele vai dar razão a essa rapaziada. Puxadinho na casa dos pais de fute. Não, M. Cardoso. Você faz... Cardoso, na moral. Irmãos, dei um puxão de orelha no Cardoso aqui, ó. Tá pegando o sarrafo da live e jogando lá embaixo. Cardoso. <laughs> tu vai sair daqui exigindo mais. Chega de mentalidade miqueinha. Se você não quiser crescer, vai acabar sendo mogado pela realidade. E, é... e nem coloquei plano de saúde. Por isso que eu chutei aí 5 mil. Porque com esses 1.200 que eu coloquei de folga, é um plano de saúde, é uma faculdade, é investimento. Agora, é bom quando você está num bom emprego e já vem incluso o plano de saúde, um Gym Pass, opa, maravilha, que é o CLT Premium. Aí você já corta algumas coisas dali, inclusive sobra mais para investir ou para lazer. Então, se apesar da conta inteira sobrar mais, aí você remaneja para lazer. Aqui o Avatar comentando. 1.500 de alguém não é melhor financiar uma casa, Ricardo? Essa também é a minha opinião. Mas eu sei também que poucos são aqueles que conseguem juntar para dar entrada no apartamento e conseguir crédito. Então, pode acontecer de você ter que se emancipar mais rápido dos seus pais, da casa da família ou do conjugadinho ali que é emprestado, aquela, aquela atazanação dos parentes. Então está aqui a lista definitiva de sobrevivência/lazerna né, do homem. Com 5 mil para começar a brincar. 5 mil é o novo salário mínimo para o homem que quer ter uma dignidade na sua vida. <laughs>